Meu povo, no plantão de hoje, vamos trazer a entrevista de Canu após o jogo, mandando um recado ali para o torcedor, trazendo ali alguns pontos de quem está dentro de campo e tem convivido com essa fase ruim do Bahia no Campeonato Brasileiro da a, Série A. Iremos trazer também para vocês registros de Gilberto ali no banco de reservas, participando da partida e mostrando como, mesmo só na sua estreia, já deu um ganho técnico, mas também de liderança para a equipe. Uma comparação importante que Cássio Cardoso fez entre Filipão e Renato Paiva e também Gregory. Assistindo o jogo do Bahia ontem contra a equipe do Corinthians, ele que está em processo de recuperação final lá no Inter Miami. Bora que bora para mais um conteúdo aqui no canal. Fala nação, Tricolor ligada, não sou mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui pra começar mais um vídeo, dessa vez mais um plantão Tricolor com as últimas informações do Esquadrão de Aço pra você, torcedor do Bahia, ficar muito bem informado. Chegou, deixa o like, se inscreve, ativa o sino, no menino três conteúdos por dia aqui no canal, você já sabe, claro, compartilha com o geral pra dar aquela moral muito importante pra gente. Se você ainda não comprou a sua capinha da Golcase, adiante seu lado, não perca tempo, são diversos modelos diferentes, né, com o escudo, com a cor do Bahia City. Com o seu número favorito e o seu nome. Você também pode personalizar com sua foto, foto da sua família, foto com a sua esposa, seu marido. Enfim, chega no site lá da Golcase, usa o código promocional SOUMAISBAIA e aproveita na promoção compre dois, leve 4 tá? Não perde tempo, é, você além de encontrar capinhas por lá, e essa promoção é para as capinhas, também tem bolsas, acessórios e diversos outros materiais. Chegue junto e compre lá no site da Golcase, beleza? Rapaziada, primeiro destaque do nosso plantão de hoje, Canu lá para nosso querido Neto da CBTV, falou sobre essa última partida e o um momento do clube. Olha aí. Canu, Bahia 0, Corinthians também 0. Canu, boa noite. Como é que você avalia esse jogo de hoje? O Bahia que é amarga pela primeira vez na história, um triunfo nos últimos 16 jogos. Como é que você avalia esse empate de hoje? Foi um tempo muito bom, mas ainda caiu bastante na segunda etapa, reagiu no finalzinho do segundo tempo. Como é que você enxerga esse empate de hoje? É, se a gente for falar só do jogo de hoje, acredito que foi um bom jogo. É, antes de falar do jogo, eu quero enaltecer que o nosso torcedor é é maravilhoso o que eles fazem em ambiente todas as dificuldades. Esse retro, é, retrospecto negativo, e aí eles botam mais de 30 mil. Se não me engano, é a quinta maior média de público. Cara, é, é a gente luta todos os dias para dar um sorriso para eles. E pode ter certeza o que a gente vem trabalhando, com que o professor vem desempenhando, a gente vai dar uma resposta em breve para eles e subir no campeonato. É, quanto ao jogo, mais uma vez repito, acho que foi um bom jogo. No segundo tempo, eles tiram um zagueiro e coloca mais um meia e igualam o jogo. Mas, ainda assim, eu acho que a gente teve o controle, tivemos as melhores oportunidades e não fizemos o gol. É, manter a guarda alta é um momento difícil, mas eu tenho certeza, repito, com o que a gente vem trabalhando, com o que o professor vem se dedicando, a gente vai passar por essa fase. Canu, a gente vê muitas críticas ao Renato Paiva hoje no começo do jogo, no fim do jogo também. Como é que fica o, o sentimento para vocês agora do elenco? É correr pelo treinador também, para dar essa resposta para ele, por ele também dentro de campo? Cara, você falou tudo, acho que com o sentimento da gente de, de crescer, de abraçar ele, porque é um cara mesmo que se dedica, é um dos poucos treinadores que eu peguei assim, que além de bom treinador, é um grande ser humano, acho que o clube todo não tem o que falar dele, é, todas as atitudes dele, é, tudo que ele falar, é, tudo que eu falar, tudo que ele falar vai ser apenas palavras, acho que várias são as atitudes, e nisso ele é mestre, é, a gente vai correr por ele até o fim, é, vou falar aqui para o torcedor que ele se dedica que ele se empenha que a gente sente muito esse momento é, mas que nós acreditamos que com o trabalho essa fase vai passar e a gente não tem dúvida disso a informação vai, vai. queria que você projetasse o um jogo contra o São Paulo que é fora de casa é jogo São Paulo é um jogo muito difícil São Paulo numa crescente a gente precisa nesse momento é manter a nossa regularidade não ficar oscilando dentro do campeonato a gente faz um grande jogo contra o Grêmio e aí chega o um Atlético Paranense, faz uma atuação lamentável. Hoje, graças a Deus, a gente faz um bom jogo. Infelizmente, não saímos com triunfo. Mas acredito que é nessa crescente, manter a regularidade de desempenho, que com certeza a gente vai subir na tabela. Complementando o que você falou, Cano, são nove jogos seguidos na Fonte Nova com mais de 30 mil pessoas. É a primeira vez que isso acontece na história, por exemplo, nos últimos anos. E aproveitar esse momento de protesto né, que você falou com relação ao que o William perguntou, né, mais uma vez aproveitar para dar uma palavra nesse momento tão difícil para o torcedor que está enfrentando essa fase negativa do Bahia também junto com vocês. É, mais uma vez eu falo aqui, não só eu falo, todos os jogadores comentam a energia que tem aqui nesse estádio é maravilhoso, é, mesmo diante das dificuldades, a gente passa ali no ônibus uma hora e meia antes do jogo e está lotado é, o estádio eles lutam apoiam, é, tem dias que a gente merece a tal vai, mas a gente vai lutar muito para que eles voltem a sorrir o quanto antes e enaltecer tudo que eles vêm fazendo pela gente, é, o que a gente pode fazer nesse momento é trabalhar duro para que essa fase vire, com certeza é o que a gente vem fazendo no dia a dia. Tá aí, rapaziada. As falas de, de Canu. É importante esse reconhecimento ao papel do torcedor. O torcedor tem feito a sua parte. O torcedor está passando por isso junto com, com o elenco, mas de maneira justa, fazendo as suas reivindicações, principalmente a Renato Paiva. Eu acho que está assim, muito claro que o problema vai além. É um problema que não é por conta de picuinha interna, não é por conta de crise interna, não é porque querem derrubar o treinador, está cada vez mais evidente é por incapacidade mesmo do treinador. Mas enfim, mais um jogo vem na próxima rodada, mais uma oportunidade de dar uma resposta e essa fase tem que passar o quanto antes, porque o Bahia está brincando com a sorte, está né? brincando demais com a sorte e a situação está ficando cada vez mais delicada, tá? É, inclusive, vale destacar que hoje tem um jogo importante pela frente aí para a gente poder acompanhar, que é o jogo entre Goiás e Cruzeiro, né? Vai acontecer às 16 horas Cruzeiro e Goiás, na verdade, porque lá em Minas Gerais, vamos ver como é que vai se dar essa partida e torcer para que o Goiás não vença, para que a gente possa continuar fora da zona de rebaixamento. Aproveitando que a gente está falando de time de Minas, Cássio Cardoso fez a comparação, no meu ponto de vista pertinente lá no seu Twitter. Trazendo o discurso de Filipão com sete jogos e zero triunfos no Atlético Mineiro. Falando que precisa de pontos e tudo mais. E o discurso de Paiva, sete jogos sem vencer. Tendo vencido apenas um de 16 jogos seguidos. Recorde negativo histórico. Ele fala, a equipe não ganha, sim, mas também tem empatado. Ele disse, nota, 38 empates numa Série A e o time seria rebaixado invicto. É só olhar a média histórica de pontos. Ele sabe disso? Evidentemente, gente, que aí é só um recorte, né? A coletiva de ambos foi muito mais profunda e abrangente. Agora, não dá para eliminar o que foi dito por Paiva, e realmente foi dito isso. Ele se apoiou nos empates para poder justificar que o time não está perdendo sempre, sendo que o time tem mais derrotas do que empates, sabe? É, eu acho que essa preocupação incansável de Renato Paiva de ficar procurando desculpas, justificando as coisas e ao invés de buscar soluções é o que incomoda mais ainda o torcedor é o que intensifica as críticas a ele vai além do desempenho da performance é muitas vezes a postura adotada de que ele não é o um milagreiro e faz com que o torcedor não tenha grandes perspectivas né então enfim eu acho pertinente a comparação de nosso querido Cássio Cardoso e fica sempre a cobrança e junto a ela a torcida, para que venham dias melhores, né? E que as coisas possam funcionar em campo e o que Candu disse aí se reverberar dentro das quatro linhas. Olha, gente, a gente comentou sobre a participação de Gilberto dentro de campo também como liderança, né? E a Gabriele Gomes, lá do GE, trouxe um vídeo mostrando como Gilberto participou do jogo e como tem tudo para poder ser um cara importante para o Bahia aí nesse Campeonato Brasileiro da Série A. Aí, rapaziada. É evidentemente que o Andorinha só não faz verão, né? E a gente precisa de, de mais jogadores que, pelo menos, deixaram uma impressão positiva, como o Gilberto, né? E torcer para que ele continue nessa, nessa levada, porque tem tudo para poder ajudar e contribuir muito, mas é só, entre aspas, um lateral direito, né? A gente precisa de mais alternativas, mais reforços, mais opções aí para que o time possa se encontrar e nessa balança a qualidade técnica dos atletas possa sobrepor qualquer tipo de incapacidade do comandante. Gente, vamos trazer aqui ó, um registro que talvez tenha passado despercebido por, por muitos de Gregory, cara, acompanhando o jogo de ontem. Ele que está no Inter Miami, mais conhecido hoje como time de Messi, está em processo final de recuperação da sua lesão. Eu até trouxe essa informação aqui no canal que já estava tudo alinhado entre Bahia e Gregory para ele poder chegar para o esquadrão de aço. E aí acabou surgindo essa lesão que frustrou os planos de ambos. E agora ele segue por lá no Inter Miami. É, dificilmente o Bahia vai fazer uma movimentação como essa nessa janela, com a necessidade de ter atletas chegando para poder jogar logo de imediato e Gregory ainda em processo de recuperação. Mas a relação Bahia e Gregory segue firme e forte. Inclusive, ele segue acompanhando, segue assistindo, né? segue ali, prestigiando o time que foi muito importante para a alavancagem da sua carreira. Enfim, saudades de Gregory seria um reforço importante. falando aí nos comentários. Se gostou do vídeo, já sabe: deixe seu like, se inscreve, ativa o sino, compartilhe. Um abraço para vocês. Até a próxima. Eu sou mais Bahia. Eu sou o Mário Nordeste. E você?